Essa mentoria foi a melhor de todas, de todas. Isso aqui tinha que ter sido desenvolvido há 10 anos atrás. Vendido no índice, comprado no dólar, acabou. Quem é que vai contra 30 mil contratos? Quem é que vai contra 30 mil contratos? Pode ser o fundo aí, viu? Pode ser o fundo. Ele tem que bater mais ou menos ali, não tem nem lugar para ele bater e cair, viu? Pode ser o fundo aí. Tem que ter uma escora de defesa aí. Já deu 400 pontos, quase 500. Se vir mais 27 mil contratos, beleza, senão já é o fim, vai voltar lá pro topo, tem alvo lá no 30 mil, 31 mil. Vendido no índice, comprado no dólar, meta batida. 9,4 da manhã. Vendido no índice, comprado no dólar, meta batida. Pegamos o IPCA. Pegamos o IPCA. Vendido no índice, comprado no dólar. Vamos ver se vem mais. Tem defesa aí dessa região. Gostoso, gostoso de operar, né, com essa técnica. Técnica de fluxo, por saldo de agressão, pelos indicadores de base. Bora pra cima, indicadores de fluxo. Mais uma, meta batida, acabou, acabou, acabou. Acabou, olha lá o João lá, gradiente, cifrão, acabou, top. Meta batida já, tá bom? 9,5 da manhã, 400 pontos no índice, né? Quase 10 no dólar ali, acabou, ó, 36 mil contratos. Eu vou te dar a máxima e a mínima do índice do dólar, sempre. Se você quiser ficar até as 10, 11, meio-dia, né? Se voltar, tirou. Se andar em linha reta, é tudo teu. Pronto. Todo dia na sala ao vivo eu vou te dar a máxima e a mínima. E aí depende do mercado te pagar. 98% de venda no Market Plus. 46 mil contratos de venda. Ó, tem quatro YouTube comprando fundo aí, ó. Comprando fundo, acreditando que vai subir. E aí, essa é a mentoria Stop Curto ao Volume. Vem pro time game, sala R$ 99. Quem tiver com a sala atrasada e quiser renovar, me procura. Beleza? E vem pro time. Bora pra cima. Deus abençoe em nome de Jesus.